Oi. Olá. Olha que milagre. Lovely, eu já vou. Aonde você vai, Cami? Eu vou ao banheiro. Não demora. Não, não. Oi, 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 tudo bom? Só um pouco. Onde você está? Me encontre na entrada dos banheiros. Natasha, o que você está fazendo aqui? Quem te convidou? Não me diga que está com medo que eu faça uma ceninha de ciúmes. Você não me contou que ia casar? Eu não tinha por que contar nada. Está muito claro que você só me usou esse tempo todo. Onde estão suas palavras de amor? Nossos planos? Ah, Natasha, por favor, não começa com isso. Você não vale nada, Camilo. Eu não entendo por que me convidou. O que pretendia? Que eu viesse aqui pagar esse mico? Se a sua secretária tivesse me avisado do que se tratava, teria me poupado do desgosto de te ver com essa daí. Minha secretária? Mas essa... Como vai, senhor? Ah, tudo bem. Ai, mas como está, ficou bonito. Pronto. Olha, esse queijinho é assim, tá bem juntinho. Sim, por favor. Obrigada. Sim. O prato está pronto, posso Sim, levar? Pode levar. Ah, muito bem. A champanhe vai ser servida na hora do brinde. E você preste atenção na quantidade de vem bebidas para. Vem aqui, eu quero falar com você. Mas o que foi? Quem mandou você convidá-la? Quem mandou? Mas eu não estou entendendo. O que o senhor está falando? Não se faça de tonta. Quem mandou você convidar a Natasha Baeza? Não, palavra que eu não convidei ninguém. Ninguém que o senhor ou a dona Bárbara não tivessem mandado. Você tá pensando que eu sou estúpido, sua criada imunda? Você quis dar uma desperta, mas vai pagar igual ao seu parente Jacinto. Não. Toda ordem pra você ser mandada embora, igual a um cachorro. Igual a um cachorro. Florzinha. Ai, Florzinha. O que foi, Florzinha? O que foi? Me diz o que aconteceu, Florzinha. O que foi? Me diz o que aconteceu. Ai. Foi aquele idiota do Camilo Elizalde, não foi? Não. Vai, me conta, não, Florzinha. Não, me conta não, o que aconteceu, não, por favor. Não, Gardênia, não faça nada. Por favor, estou te pedindo. Mas o que está acontecendo? Por favor. O que é isso? Foi aquele desgraçado do Camilo Elizalde que maltratou a Florzinha. Não. O que está pensando, hein? E só porque a gente serve a família dele, ele tem o direito de maltratar e tratar a gente a pontapé, como bem entender? Não. Olha, quer saber? Esse infeliz já passou do limite há muito tempo. Não, por favor, Gardênia, se acalma, por favor. É que eu já tô com isso aí pelas tampas faz tempo, não é de hoje. Eu não vou deixar ele continuar maltratando a gente. Eu não tô morta. Não, Gardênia, por favor, não faça nada. Não vai fazer um escândalo, favor, eu estou te pedindo. Por favor, eu vou contar tudo para dona Fernanda. Eu te prometo, por favor, não faça nada. Por favor. É verdade. Não. Então faça isso, Florzinha. Mas faça bem rápido. Porque senão, no dia que eu cruzar com esse desgraçado, eu juro que encho ele de sopapos.